O sol poente tingia o céu de madeira com tons de laranja e púrpura, como se o próprio arquipélago estivesse sangrando seu coração para o Atlântico. Sofia parou abruptamente na beira da levada do norte, o som da água correndo como um sussurro antigo contra as pedras musgosas. Seus dedos tremiam enquanto rasgava a carta amassada em pedaços minúsculos, deixando-os cair na correnteza como confetes de uma festa que nunca fora dela. Maldita sejas, Isabel, murmurou ela para vazio, a voz rouca de lágrimas não choradas. A ilha, com suas levadas eternas e seus picos implacáveis, parecia zombar dela, uma moradora local, tecelando sonhos em linho e bordados, traída pela mulher que jurara amar para sempre. O vento salgado do mar trouxe o cheiro de flores de jasmim misturado ao sal, mas nada aplacava vazio que se abria em seu peito como uma ravina sem fundo. Foi então que ouviu os passos. Leves, hesitantes, de botas de trilha novas demais para aquela terra selvagem. Sofia se virou, os olhos inchados encontrando o olhar de uma estranha, uma mulher de uns 30 anos, cabelos castanhos cacheados escapando de um chapéu de palha, mochila às costas e um mapa amarrotado na mão. A turista parou como se o mundo tivesse congelado e, por um instante, o silêncio entre elas foi mais eloquente que qualquer palavra. Desculpe, disse a recém-chegada em português com sotaque de Lisboa, estou perdida. Esta levada leva a algum lugar? Sofia limpou o rosto com as costas da mão, forçando um sorriso que não chegava aos olhos. Leva a muitos lugares, minha cara. Alguns bonitos, outros que machucam. Ela estendeu a mão, pegando o mapa. Chama-se Ana, não? Vejo o nome rabiscado aqui. Eu sou Sofia. Moro aqui desde que nasci, em uma casinha perto de Santana, com telhado de palha como as nossas casas tradicionais. Deixe-me ajudá-la. A trilha para Pico Ruivo começa ali adiante, mas cuidado, madeira engole os despreparados. Ana hesitou, mas algo na voz de Sofia, rouca e carregada de maresia, a fez assentir. Elas começaram a andar lado a lado, o caminho estreito forçando-as a roçar os ombros ocasionalmente. A levada serpenteava como uma veia viva da ilha, bordejada por hortênsias azuis e o canto incessante dos pássaros toupeiras. Ana, uma designer gráfica fugindo do caos de uma cidade que a sufocava, contou fragmentos de sua vida, o divórcio recente de um casamento que nunca fora dela, a busca por trilhas que prometiam paz. Eu vim para cá porque ouvi que madeira cura almas partidas, confessou ela, o sol filtrando através das folhas de loureiros criando padrões dançantes em seu rosto. Sofia riu baixinho, um som como tilintar de copos de poncha em uma taberna escondida. Cura? Às vezes. Mas também revela feridas antigas. Veja estas levadas, construídas no século XVI pelos nossos avós para trazer água das montanhas aos campos de cana-de-açúcar. Elas são teimosas, como nós, madeirenses. Correm sem parar, mesmo quando o terreno as trai. Enquanto falavam, o sol mergulhava e elas chegaram a uma pequena clareira onde uma fonte natural brotava da rocha. Sofia tirou da bolsa uma garrafa de poncha caseira, água ardente, mel e limão da horta de sua mãe e ofereceu a Ana. Beba. É remédio para o que dói por dentro. A noite caiu suave como um chale de linho e elas acenderam uma fogueira improvisada com gravetos secos. Sob o céu cravejado de estrelas, que pareciam mais próximas em Madeira do que em qualquer outro lugar, Sofia abriu-se pela primeira vez desde a carta. Minha Isabel. Ela era de fora, como você. Veio como turista, ficou por amor. Mas o amor aqui é como estas trilhas, cheio de curvas traiçoeiras. Ela me deixou por uma vida mais fácil, em Lisboa. Disse que eu era muito ilha para ela. As palavras saíram como pedras rolando pela encosta e Ana, tocada pela vulnerabilidade, estendeu a mão e apertou a de Sofia. Seus dedos se entrelaçaram, quentes contra o ar fresco da montanha. Naquela noite, deitadas sob um cobertor de estrelas, Ana sonhou com caminhos que não acabavam, e Sofia, pela primeira vez em meses, dormiu sem o peso da traição esmagando seu peito. Pela manhã, com o orvalho ainda beijando as folhas, elas decidiram continuar juntas. Vamos explorar a vereda dos balcões, sugeriu Sofia. É uma trilha leve, mas leva a um mirador onde as endémicas flores de madeira sussurram segredos.
Ana sorriu, sentindo que, talvez, aquela ilha não curasse apenas, ela tecia novos começos. Enquanto subiam, o ar enchia-se do perfume de estevas e do zumbido das abelhas selvagens. Sofia apontava as plantas, o pau-espinho, com suas flores brancas como rendas de noiva, e o dragueiro, ancestral silencioso que sangrava resina vermelha como vinho do Porto. Ana, fascinada, tirava fotos não só da paisagem, mas de Sofia, o modo como o sol dançava em seus cabelos pretos, o riso que iluminava seus olhos castanhos como castanhas assadas nas festas de São João. Você é parte desta ilha, disse Ana, baixinho. Como se tivesse sido esculpida das rochas. Elas pararam para um piquenique simples, bolo do caco quente, queijo de São Jorge e bananas da terra colhidas no caminho. Sentadas na borda de um penhasco, com o oceano se estendendo infinito abaixo, a conversa fluiu para o invisível. Eu nunca amei uma mulher antes de Isabel, admitiu Sofia, o rosto corando sob o sol. Aqui em Madeira, o amor assim é como uma levada escondida, existe, mas nem todos a encontram. Minha família, com suas tradições de bordados e procissões de Nossa Senhora da Ajuda, finge que não vê. Mas eu vejo você, Ana. Vejo uma alma que também procura. Ana engoliu em seco, o coração acelerando como o trote de um pônei selvagem nas planícies de Polo de Mareu. Eu sinto mesmo. Em Lisboa, eu me escondi atrás de telas e prazos. Aqui, com você, sinto-me viva. Elas se inclinaram, os lábios se tocando em um beijo tímido, salgado de poncha e doce de esperança. O mundo ao redor, as gaivotas gritando, o vento sussurrando através da laurisilva, pareceu pausar, abençoando aquele momento fugaz. Mas Madeira, com sua beleza impiedosa, sempre guarda surpresas. Ao descerem, uma chuva repentina espegou, transformando a trilha em um rio de lama. Rindo e escorregando, elas se apoiaram mutuamente, chegando encharcadas à pousada de Sofia em Santana. Ali, entre as casas de palha coloridas que evocavam contos de fadas madeirenses, Sofia acendeu a lareira e preparou chá de erva doce. Fique, pediu ela. A ilha não deixa ir quem pertence a ela. Ana ficou, e nos dias seguintes, as trilhas se tornaram metáforas de seu laço crescente. Elas subiram a pico do Arieiro ao amanhecer, onde o mar de nuvens se abria como um véu rasgado, revelando picos que pareciam dragões adormecidos. Sofia contava lendas, de como os primeiros colonos portugueses, fugindo da peste, encontraram refúgio nas cavernas de São Vicente e como o vinho de Madeira, envelhecido em tonéis de carvalho, guardava histórias de amores proibidos. Ana, por sua vez, desenhava esboços em seu caderno, não logo aos frios, mas retratos de Sofia colhendo laranjas na encosta ou tecendo padrões de flores que simbolizavam corações entrelaçados. Uma tarde, em uma taberna escondida nas curvas de monte, elas provaram espetada de carne grelhada em loureiro, o aroma defumado misturando-se ao fado tocado por um acordeonista idoso. Sofia cantou baixinho uma saudade antiga, ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal? Ana, embriagada não só pelo vinho, mas pelo olhar de Sofia, confessou, você me faz querer ficar. Deixar Lisboa para trás. Mas no fundo de seu coração, Ana sabia que sua vida era um fio solto, pronto para ser puxado de volta. Os dias se entrelaçavam como as raízes das faias na floresta de Laurisilva, antiga e resiliente como o amor que brotava entre elas. Sofia levava Ana pelas veredas menos trilhadas, aquelas que só os locais conheciam, caminhos de cabras selvagens que serpenteavam por vales escondidos, onde o eco das cachoeiras soava como canções de sereias atlânticas. Esta é a levada do rei, explicava Sofia uma manhã, enquanto o sol nascente pintava as folhas de ouro. Dizem que o rei D. Carlos veio caçar aqui no século XIX, mas ele só encontrou paz nas águas calmas. Como nós. Ana, agora mais confiante em suas botas gastas, caminhava ao lado dela, a mão roçando a de Sofia em gestos que falavam mais que palavras. Elas paravam para colher amoras silvestres, os sucos roxos manchando os dedos como tatuagens de paixão fugaz. Em Lisboa, eu vivia de cafés expressos e noites insones, contava Ana, lambendo o doce ácido da fruta. Aqui, com você, cada respiração é uma aventura.
Sofia sorria, mas em seus olhos dançava uma sombra. A carta de Isabel ainda ecoava, um lembrete de que o amor, como as neblinas de madeira, podia envolver e sufocar. Uma semana se passou e elas decidiram uma trilha mais desafiadora, a vereda da Ponta de São Lourenço, no extremo leste da ilha, onde as falésias vermelhas se lançavam ao mar como amantes em desespero. O caminho era árido, contrastando com a exuberância verde do interior, basalto negro, líquenes dourados e o vento ovante que carregava o sal do oceano. Cuidado aqui, alertou Sofia, segurando a mão de Ana enquanto descia uma escadaria natural esculpida pela erosão. Um passo em falso, e o Atlântico reivindica o que é seu. No mirador final, com o horizonte se curvando infinito, Ana se virou para Sofia e a beijou com urgência, como se o vento pudesse levá-la embora. Eu te amo, sussurrou, as palavras escapando antes que pudesse contê-las. Sofia congelou, o coração apertado entre alegria e medo. Ana, isso é real? Ou é só a magia da ilha? Elas se abraçaram ali, o sol batendo em suas costas como uma bênção pagã, mas Sofia sentia o peso de sua própria história. Isabel havia dito as mesmas palavras, sob o mesmo céu, antes de partir com malas cheias de promessas vazias. De volta à casinha de Sofia, entre panelas de barro onde fervia caldo de peixe com coentros frescos, uma receita passada de avó para mãe, a intimidade cresceu. Não em toques proibidos, mas em silêncios compartilhados, em olhares que teciam fios invisíveis. Sofia mostrou a Ana sua oficina de bordados, padrões de flores de madeira, hortênsias e campânulas entrelaçadas em corações sutis. Cada ponto é uma memória, disse ela, guiando a mão de Ana no linho. Esta aqui é para a minha mãe, que bordava durante as procissões da Semana Santa, rezando por amores duradouros. Ana, tocada, desenhou um logo para a tecelagem de Sofia, um caminho sinuoso de levada transformada em padrão eterno. Para que o mundo veja sua arte, explicou. Mas naquela noite, enquanto jantavam na varanda com vista para as luzes tremulosentes de Funchal ao longe, um telefone tocou. Era a mãe de Sofia, a voz trêmula. Filha, Isabel está de volta à ilha. Perguntou por ti na taberna do avô. Diz que errou. O nome caiu como uma pedra na levada, parando o fluxo. Sofia empalideceu, o garfo caindo no prato de milho cozido. Ana viu pavor em seus olhos e apertou sua mão por baixo da mesa. Quem é Isabel? Perguntou, a voz calma, mas o coração martelando. Sofia hesitou, as lágrimas voltando. Minha ex. A que me quebrou. Ela era tudo para mim, até não ser. A confissão abriu as portas para a noite inteira de conversa, sob o luar que banhava as casas de Santana como leite de cabra. Sofia falou da traição, como Isabel, uma fotógrafa de Porto, chegara como turista ficara, prometendo um futuro em meio às videiras de Câmara de Lobos. Mas o ciúme da família conservadora de Isabel, os sussurros da ilha sobre amores contra a natureza e uma oferta de emprego em Lisboa levaram embora, deixando Sofia com nada além de bordados inacabados. Ana ouviu, o peito doendo por ela, e no final, abraçou Sofia forte. Você não está sozinha agora. Eu estou aqui. Mas sementes de dúvida foram plantadas. Ana, com o seu bilhete de volta marcado para dali a 2 semanas, questionava se seu amor era forte o suficiente para competir com fantasmas. Os dias seguintes trouxeram uma urgência doce amarga. Elas exploraram a levada do Caldeirão Verde, uma trilha de 7 quilômetros através de túneis úmidos e florestas onde a luz filtrava como vitrais de catedral. No final, uma cachoeira esmeralda caía em uma piscina natural e elas nadaram, rindo como crianças, à água lavando as incertezas. Prometa que voltará, pediu Sofia, emergindo com os cabelos colados ao rosto. Ana prometeu, mas no fundo, temia que Madeira, com sua beleza traiçoeira, roubasse Sofia de volta para o passado. Em uma feira local no Mercado dos Lavradores, em Funchal, elas compraram frutas exóticas, maracujás maduros e bananas da terra, e provaram bolo de mel, doce como o beijo que trocaram atrás de uma barraca de flores. Mas o destino espreitava. Uma carta chegou para Sofia, de Isabel, pedindo um encontro. Só para fechar o ciclo, dizia. Sofia mostrou a Ana, os olhos suplicantes. Vou? Ou deixo o passado apodrecer como cana velha?
Ana, sentindo o primeiro gosto de ciúme como fel na boca, assentiu. Vá. Mas volte para mim. Elas subiram então a trilha do PR1, de vereda do Arieira Pico Ruivo, o pico mais alto da ilha, onde o vento levava como lamentos de saudade. No cume, com nuvens rodopiando abaixo como saias de bailarina, Ana gritou para vazio, eu escolho você, Sofia. E Sofia, chorando de alívio, a beijou sob o céu infinito, jurando que o coração dela agora pertencia àquela trilha compartilhada. Mas o ciclo, como as levadas, não para fácil. A ilha de Madeira, com suas camadas de verde e rocha, espelhava as profundezas que Sofia e Ana agora navegavam juntas. Após o encontro fatídico com Isabel, um café amargo no Café do Forte, em Machico, onde palavras antigas foram ditas e descartadas como folhas secas, Sofia voltou para Ana com o coração mais leve, mas marcado. Ela pediu perdão, contou, enquanto caminhavam pela encosta de monte, o famoso tobogã de Vima guardando no topo como uma relíquia divertida de tempos coloniais. Mas eu disse que meu caminho agora é outro. Com você. Ana sentiu uma onda de alívio, misturada a uma ternura que a fazia querer proteger Sofia de todas as tempestades atlânticas. Elas desceram um monte no carro de Vim, pilotado por um carreiro de chapéu tradicional, rindo histericamente enquanto o vento bagunçava seus cabelos. Isso é loucura madeirense, exclamou Ana, agarrando a mão de Sofia. E era uma loucura que curava, que unia. Seus dias se tornaram tapeçaria de explorações, amanhã na quinta do Palheiro Ferreiro, onde jardins botânicos explodiam em rododendros e camelias, evocando os ingleses que plantaram ali no século XIX, fugindo do frio da Europa. Sofia colhia uma flor e prendia no cabelo de Ana, sussurrando, para lembrar que o amor floresce em solos improváveis. À tarde, em uma aula de bordado com a tia de Sofia, uma senhora de mãos calejadas que contava histórias de imigrantes para o Brasil, Ana aprendeu a traçar pontos que simbolizavam ondas do mar, para as saudades que virão, brincou ela, mas com um nó na garganta. O amor delas se aprofundava em gestos cotidianos, cozinhar polvo à lagareira na cozinha de azulejos pintados à mão, o cheiro de alho e azeite enchendo o ar como incenso, dançar um lento folclórico ao som de um CD de ranchos folclóricos, os pés pisando ritmos ancestrais no chão de pedra. Você me faz sentir inteira, confessou Sofia uma noite, deitada na rede da varanda, o som distante das ondas em Seixal como uma canção de ninar. Ana, traçando os contornos do rosto dela com os dedos, respondeu, e você me mostra que o coração tem trilhas que ninguém mapeia. Mas o conflito, sutil como a névoa matinal, começava a se formar. A família de Sofia, devota às festas do Espírito Santo e às romarias onde se distribuem pães bentos, sussurrava sobre a estranha de Lisboa que ficava tempo demais. A mãe, com seu rosário de madrepérola, perguntou casualmente, quando ela vai, filha? A ilha não é para todos. E Ana, sentindo a pressão invisível, adiou a compra de um bilhete de volta, mas o relógio ticava como o gotejar de uma levada. Elas escolheram então uma trilha para selar sua promessa, a percurso das 25 fontes, no Rabassal, onde 25 cascatas dançavam em um vale encantado, como se os deuses madeirenses tivessem chorado de alegria. A caminhada era mágica, túneis de vegetação, o ar úmido carregado de ozonio e, no final, uma piscina onde mergulharam, os corpos roçando em uma dança aquática de confiança. Aqui, prometo, disse Ana, emergindo com águas correndo como lágrimas felizes. Voltarei todo mês, até que possa ficar para sempre. Sofia, os olhos brilhando como as gotas na luz filtrada, selou o pacto com um beijo que sabia a eternidade. De volta, em uma noite de lua cheia, elas participaram da festa da Senhora da Piedade, em Caniço, onde fogueiras crepitavam e o ar cheirava a castanhas assadas e vinho de peito. Sofia apresentou Ana à comunidade, minha companheira de trilhas, disse, e os olhares curiosos se suavizaram em sorrisos. Uma velha tecelã, com mãos como mapas enrugados, puxou Sofia de lado. O amor verdadeiro é como o bordado da avó, demora, mas dura. Ana, dançando com Sofia ao som de violas da terra, sentiu raízes crescendo em seu peito. No entanto, a traição veio disfarçada de oportunidade. Um e-mail chegou para Ana, uma grande agência em Lisboa oferecia um contrato vitalício, com viagens pelo mundo. É o sonho, pensou ela, mas o preço era abandonar Madeira e Sofia por meses.
Ela escondeu o e-mail, mas a culpa a roía como traça no linho. O que você faria? Perguntou a Sofia durante uma caminhada pela Fajã dos Padres, descendo 1100 degraus até uma praia acessível só por teleférico ou a pé, onde o mar lambia areias negras vulcânicas. Sofia parou, ofegante, o suor perolando sua testa. Eu seguiria o coração, não o contrato. Mas o meu coração já foi traído uma vez. As palavras pairaram e Ana sentiu o abismo se abrindo. Naquela praia isolada, com o rugido das ondas como testemunha, Ana confessou o e-mail. Sofia empalideceu, recuando como se queimada. Então vá. Não seja outra Isabel. O silêncio que se seguiu foi mais doloroso que qualquer queda na trilha. Elas voltaram em tensão, o teleférico subindo como uma corda esticada. Nos dias seguintes, as caminhadas foram silenciosas, mas o amor, teimoso como a flora endémica, recusava-se a morrer. Uma carta de Isabel chegou novamente, não para Sofia, mas para Ana, interceptada por engano na pousada. Eu sei de você, escrevia Isabel. Sofia merece mais que uma turista passageira. Fuja enquanto pode. A traição de uma estranha cortou fundo, e Ana, ferida, confrontou Sofia. Você ainda a ama? A discussão explodiu como uma tempestade de verão, palavras chovendo duras na casinha de palha. Eu te escolhi, gritou Sofia. Mas o medo. Ele é como estas montanhas, sempre à espreita. Elas se separaram naquela noite, Ana dormindo no sofá, o coração partido e quando o uivo do vento. Pela manhã, um chamado veio, a trilha do PR6, de boca da encomiada Pico do Cedro, uma jornada de cumes e vales que testaria sua resiliência. Vamos? Perguntou Sofia, estendendo a mão. Ana aceitou, sabendo que o verdadeiro caminho era o do perdão. A traição de Isabel, mesmo à distância, envenenava o ar como o cheiro de enxofre das nascentes termais de Porto Muniz. Sofia e Ana subiram a trilha do PR6 em silêncio carregado, cada passo e quando as rachaduras em seu laço. O caminho era impiedoso, ascensões íngremes através de urzeis e faias, o sol batendo como martelo em bigorna, e vistas que roubavam o fôlego não só pela beleza, mas pela vastidão que as fazia se sentirem pequenas. Porque ela faria isso, murmurou Ana, parando para beber de uma garrafa d'água, os lábios rachados pelo esforço. Isabel. Ela quer me afastar de você. Sofia, suada e determinada, limpou o rosto com a manga da camisa. Porque o amor ferido vira veneno. Mas nós não bebemos dele. Ela pegou a mão de Ana, puxando-a para cima de uma rocha escorregadia. Olhe para Pico do Cedro ali adiante. É o segundo mais alto, mas ninguém conquista sem suor e lágrimas. A metáfora não escapou a Ana e enquanto alcançavam um cume, com o vento chicoteando seus cabelos, ela desabou em prantos. Eu não quero a oferta de Lisboa. Quer você, esta ilha, nós. Sofia abraçou, o corpo tremendo contra o dela, e ali, sob o céu de um azul implacável, elas juraram reconstruir. Vamos queimar a carta de Isabel, propôs Sofia, e na descida, em uma clareira abrigada, acenderam uma fogueira pequena, as chamas devorando o papel como um ritual pagão. As cinzas voaram para o vento, levando embora o fantasma. Os dias seguintes foram de reconciliação doce, uma visita à casa de abrigo das queimadas, com sua arquitetura de palha evocando contos de fadas, onde beberam chá de Mountain e colhido nas encostas. Sofia ensinou Ana a preparar lapas grelhadas, as conchas marinhas crocantes como promessas renovadas, colhidas na costa de Machico. Na Madeira, o mar dá e tira, disse ela, os olhos fixos nos de Ana. Mas o que dá ao coração, fica. Entretanto, o conflito maior se avizinhava, tecido nas tramas da família e da ilha. A mãe de Sofia, Dona Maria, uma viúva de mãos calejadas pelo tiar e pelo rosário, convocou uma reunião na cozinha, onde o ar cheirava a sopa de tomate e hortelã. Filha, esta Ana. Ela é boa, mas e o futuro? Vocês duas, sozinhas contra o mundo? Aqui, as mulheres casam com homens, criam netos para as romarias. As palavras cortaram como tesoura no linho e Sofia, defendendo seu amor, explodiu. Mãe, o amor não segue receitas de bolo do caco.
É como as levadas, corre onde pode, não onde mandam. Ana, ouvindo da porta, sentiu-se intrusa, uma turista em um bordado familiar. Mais tarde, sozinhas na praia de Prainha, com suas piscinas naturais esculpidas na lava, ela confessou: talvez eu deva ir. Não quero ser a causa de dor. Sofia, mergulhando na água morna, emergiu furiosa. Você seria a traição agora? Fugir como Isabel? A discussão as deixou exaustas e naquela noite dormiram separadas pela primeira vez desde o início. A manhã trouxe a oportunidade de cura, a festa do vinho Madeira, em Câmara de Lobos, onde o ar vibrava com toasts e danças. Vestidas em trajes leves, elas provaram vinhos envelhecidos, malvasia doce como mel, cercial seco como saudade. Sob as luzes de lanternas, Sofia puxou Ana para a pista e no giro de uma dança tradicional, sussurrou: perdão pela dureza. Minha mãe ama à maneira dela. Como eu amo você. O beijo que se seguiu, público e desafiador, silenciou os murmúrios e, pela primeira vez, Ana sentiu-se parte da tapeçaria madeirense. Mas o destino, caprichoso como o tempo na ilha, interveio. Um acidente na trilha, enquanto exploravam a queimadas a Pico do Gato, um temporal repentino transformou o caminho em torrente. Ana escorregou, torcendo o tornozelo em uma raiz exposta. Sofia carregou montanha abaixo, os músculos ardendo, o pânico apertando o peito. No hospital de Funchal, com Ana de gesso e analgésicos, Sofia velou ao lado, cantando baixinho uma ninisca de berço. Você me salvou, murmurou Ana, a mão na dela. E eu a você todos os dias. A recuperação trouxe intimidade forçada, dias na casinha, lendo Saramago, o Evangelho segundo Jesus Cristo, com suas reflexões sobre amor e destino, e tecendo juntas um cobertor de bordados que contava sua história, trilhas, cachoeiras, corações entrelaçados. Mas a oferta de Lisboa ainda pairava e Ana, em uma noite de insomnia, escreveu uma carta de recusa. Eu escolho o caminho escondido do coração, rabiscou. Sofia, lendo por cima do ombro, chorou de alegria. Então fique. Seja madeirense de alma. Elas selaram com um brinde de poncha, mas o eco da traição familiar persistia. Dona Maria, tocada pela devoção de Sofia durante o acidente, começou a suavizar, oferecendo a Ana um colar de contas de vidro colorido, relicário de sua juventude. Para proteção nas trilhas da vida. A paz, porém, era frágil como a névoa. O clímax da tempestade emocional irrompeu como um furacão que ocasionalmente varre madeira, dobrando urzes mas não quebrando espíritos. Com Ana se recuperando, elas optaram por trilhas gentis, a levada dos tornos, uma vereda serena que serpenteava por vales férteis, bordejada por castanheiras centenárias cujas nozes caíam como bênçãos outonais. Aqui o tempo para, disse Sofia, ajudando Ana a navegar as raízes. Mas o tempo, traiçoeiro, não parava. Isabel, não contente com cartas, apareceu em carne e osso na porta da casinha de Sofia, uma tarde chuvosa, com olhos vermelhos e uma mala aos pés. Eu voltei para ficar, declarou, ignorando Ana no sofá com seu gesso. Eu errei, amor. Lisboa era vazia sem ti. Sofia, atordoada, deixou-a entrar, o cheiro de perfume caro misturando-se ao aroma de broa de milho assando. Ana, o estômago revirando, fingiu dormir, mas ouviu tudo, súplicas, risos nervosos, o toque de mãos que outrora fora dela. A traição cortou como faca em carne fresca. Quando Isabel partiu, rejeitada, mas plantando sementes de dúvida, Sofia encontrou Ana chorando na cozinha. Por que você deixou entrar? Gritou Ana, a voz quebrada. Eu pensei que éramos nós. Sofia, devastada, rebateu, era cortesia madeirense. Mas meu coração é teu. A briga escalou, pratos voando como gaivotas em pânico, palavras afiadas como espinhos de pau-ferro. Você é só uma turista, e você ainda a ama. Ana, ferida além do tornozelo, pegou sua mochila e mancou para a chuva, o caminho para Funchal borrado pelas lágrimas. Sozinha no hotel, sob o teto de telhas portuguesas vermelhas, ela ligou para Lisboa, aceitando a oferta: eu preciso de espaço. Mas o coração gritava não, e quando as levadas que nunca secam.
Sofia, percebendo o erro, correu atrás, a chuva encharcando seu vestido como lágrimas do céu. Encontrou Ana na estação de ônibus, prestes a partir para o aeroporto. Não vá, implorou, caindo de joelhos na lama. Isabel foi um erro, um fantasma. Você é a minha trilha verdadeira, o caminho escondido. Turistas paravam, mas o mundo se resumia a elas duas, sob o aguaceiro que lavava as ruas de basalto. Ana, o peito arfando, desceu do ônibus. Prove, desafiou. Mostre que nosso amor resiste às tormentas. Sofia, levantando-se, pegou sua mão e a levou de volta, não para casa, mas para a trilha mais perigosa, a vereda do Pico Ruivo ao Pico do Arieiro, de noite, sob estrelas que testemunhariam. Vamos caminhar até o amanhecer. Se chegarmos inteiras, é sinal. A jornada foi épica, o vento levante como banchés, o caminho estreito sobre abismos onde um deslize seria fatal, lanternas tremeluzindo como almas perdidas. Elas se apoiavam, confessando medos, Sofia, o terror de ser abandonada novamente, Ana, o pavor de não ser suficiente. Eu traí meu próprio coração aceitando aquela oferta, admitiu Ana, o fôlego curto na ascensão. Mas contigo encontro o verdadeiro eu. No cume do Pico Ruivo, com o sol nascendo como uma ferida aberta no horizonte, tingindo o mar de nuvens de rosa e ouro, elas se abraçaram, exaustas mas invictas. Eu queimo a oferta, jurou Ana. Fico para tecer nossa vida aqui. Sofia, chorando, beijou-a, e eu corto os laços com o passado. Somos levadas agora, unidas, correndo para o mar. A descida trouxe clareza. Dona Maria, alertada pelo telefonema de uma vizinha, esperava na casinha com sopa quente e um abraço relutante para Ana. Filhas, o amor é como o vinho de madeira, melhora com o tempo, se bem guardado. A reconciliação familiar foi lenta, mas genuína, bordados compartilhados, histórias de imigrantes que voltaram mudados, mas inteiros. Isabel partiu dias depois, uma carta final. Desculpem. Encontrem o que eu perdi. A traição, agora perdoada, tornou-se lição, fortalecendo o laço como raízes após incêndio. Com o clímax superado, o amor de Sofia e Ana floresceu como a laurisilva após a chuva, resiliente, profunda, entrelaçada com as veias da ilha. Ana cancelou o voo, trocando contratos por um ateliê em Funchal, onde desenhava logos inspirados em trilhas madeirenses para artesãos locais. Meu coração encontrou seu mapa aqui, disse ela, instalando-se na casinha de Sofia, agora adornada com esboços e bordados misturados. Elas continuaram explorando, mas agora com a tranquilidade de quem conhece os perigos e as joias escondidas. Uma manhã subiram a Fajã do Cabo Girão, a segunda mais alta falésia marítima do mundo, acessível por teleférico que balançava como um berço sobre o vazio azul. No mirador de vidro, pés sobre o abismo, Sofia sussurrou: aqui eu vejo nosso futuro, vasto, mas seguro em tuas mãos. Ana riu, o vento levando suas palavras, e eu vejo eternidade. A vida se teceu em ritmos sazonais, o inverno com suas neblinas que envolviam as levadas como chales de lã, onde caminhavam de mãos dadas, bebendo chá de sanguíneo para aquecer o sangue. A primavera, explosão de hortênsias azuis nas romarias, onde dançavam em procissões, colares de flores no pescoço como votos silenciosos. Sofia expandiu sua tecelagem, incorporando designs de Ana, padrões de caminhos entrelaçados que simbolizavam amores não convencionais, vendidos no mercado dos lavradores para turistas que levavam pedaços de madeira para casa. Dona Maria, transformada pela paciência de Ana, tornou-se cúmplice. Traga netas um dia, com olhos como os teus, brincava, enquanto ensinava receitas de reboçados de cana, doces pegajosos como memórias. A comunidade, devagar, abraçou-as, convites para tabernas onde se contavam fados de amores perdidos e encontrados, ponchas brindadas à saúde das trilhas do coração. Um ano depois, em uma trilha que elas mesmas mapearam, um desvio secreto da Levada do Norte, terminando em uma gruta com vista para o mar, Sofia ajoelhou-se, não com anel, mas com um bordado, um coração de linho, bordado com fios de dragueiro vermelho. Case comigo, não perante padre, mas perante esta ilha. Seja minha moradora eterna. Ana, lágrimas misturando-se ao suor da subida, aceitou. Sim, minha guia de caminhos escondidos.
A celebração foi madeirense pura, uma festa na praia de Machico, com espetadas girando em loureiro, fado tocado por amigos e fogueiras onde queimaram mapas velhos, símbolos de jornadas passadas. Família e amigos, de mãos dadas, formaram um círculo sob as estrelas, cantando à portuguesa com vozes embargadas de emoção. Anos se passaram e elas envelheceram como o vinho de madeira. Ana, agora com fios prateados nos cachos, guiava tours para casais como elas haviam sido. Sofia, mãos mais lentas no tiar, mas olhos ainda brilhantes, tecia histórias para crianças da ilha, ensinando que o amor, como as levadas, nutre sem julgar. A traição de outrora tornou-se conto sussurrado. Houve uma vez uma turista e uma local que encontraram o caminho do coração em meio às pedras. Num entardecer, sentadas no mirador de Cabo Girão, com o sol mergulhando no Atlântico como uma promessa cumprida, Ana recostou a cabeça no ombro de Sofia. Nós descobrimos os caminhos escondidos. Sofia sorriu, traçando o rosto dela com dedos envelhecidos. E eles nos descobriram. Madeira nos uniu para sempre. A ilha, testemunha silenciosa, sussurrou seu acordo no vento salgado, enquanto o coração delas batia em uníssono com o pulsar eterno do oceano.